Então esse é um almoço que a igreja, através do pastor Jonas, está oferecendo a vocês. Vocês estão felizes por isso? Crianças, esse momento, para mim, é um momento sobrenatural. Por quê? Eu nunca pensei na minha vida que eu estaria sendo tão homenageado, valorizado e considerado como eu tenho visto, começando com a minha família, indo para toda a administração desta igreja, todos os oficiais, incluindo os diáconos, como ser humano que sou, falho, fraco. Isso é muita coisa para um homem só. Mas eu quero voltar um pouquinho no tempo. Hoje, eu e a minha esposa, ela já completou 70. Eu vou contar para vocês hoje, ela é mais velha do que eu. Mas não tem problema. Eu sou um pouquinho mais novo do que ela. Em breve eu estarei completando meus 70 anos. Eu me lembro que pastor Joaquim Gonçalves foi o homem que Deus usou para mudar a minha vida, para fazer com que eu fosse o que eu sou hoje. Porque Deus, através dele, cruzou o meu caminho e me colocou num destino que era a vontade perfeita de Deus. E eu agradeço a Deus por ele ter me sustentado. E creio que ele vai me sustentar até o último dia da minha vida. Quero dizer a vocês, crianças, que quando nós iniciamos esse trabalho lá na Avenida Goiás, eu digo nós, porque eu fui um a mais naquele grupo de aproximadamente 70 pessoas. Então eu digo nós. Não tínhamos naquele tempo como oferecer algo como está sendo oferecido hoje. Mas pastor Joaquim Gonçalves nasceu para ser um líder. Foi um líder numa igreja local aqui em Goiânia e de alguma forma, através da mensagem do sétimo anjo, ele se tornou um líder sem cobrar, sem exigir, de milhares e milhares de pessoas que foram chamadas através da mensagem. Mas eu quero voltar. Naqueles dias éramos tão pobres que nós, se fizéssemos todo o esforço, mesmo com um número bem menor do que o que temos hoje, não teríamos condição de fazer o que está sendo feito hoje. Mas volto a dizer, um homem com um ministério predestinado, com uma visão muito além das possibilidades, muito além das lógicas, agradecemos a Deus por este homem, por esta visão que ele teve, para que hoje nós pudéssemos estar contemplando esta beleza, esta maravilha. Irmãzinhas, irmãozinhos, não deixe este caminho. Siga neste caminho. Vamos em frente. Vamos ouvir da minha esposa, a irmã Janaí, alguma coisa. Bom dia para todas as crianças e
Só peço a Deus que abençoe a todas as crianças e vocês sejam gratos por este momento que vocês estão vivendo. E sejam bem-vindos a todos aqui em nosso meio. Que Deus vos abençoe. A chuva está a cair, nada nos fará deixar de vir. Contem, pois, conosco aqui, mesmo se chovendo está, nosso batalhão aqui virá. Marcha o batalhão feliz, marcha o batalhão feliz, mesmo se chover o batalhão virá. Marcha o batalhão feliz, quando for chamado aqui, nosso batalhão encontro com Jesus será. Vamos a cantar, sorrir, pode a estrada lama ter, mas a igreja vir nos dá prazer. Marcha o batalhão feliz, marcha o batalhão feliz, mesmo se chover o batalhão virá. Marcha o batalhão feliz, quando for chamado aqui, nosso batalhão encontro com Jesus será. Vamos a cantar, sorrir, pode a estrada lama ter, mas a igreja vir-nos.